pediram minha cara, tá aqui de volta. Agora eu vou falar do... A gente acabou de sair da cabine de Homem-Aranha. Longe de casa. Longe de casa. Esse aqui é o César, vocês já viram o texto dele lá no... No Jovem Nerd. Todo dia eu tô lá. Todo dia você tá lá. E aí? Fechou do filme? Cara, eu gostei desse filme. Que filme divertido. Divertido. É clichê já, mas é mais um acerto Marvel. Mais um acerto Marvel. Mais um acerto Marvel. Você achou mais um acerto Marvel? Com certeza. Eu gostei bastante. Eu achei legal. Eu achei bem quadrinhos, bem ação. Tem a parte criança, moleque, pro Peter, que eles são adolescentes. Tem que ter a parte adolescente. Mas eu gostei bastante. Mas e aí? Eu vou falar um pouquinho de spoilers agora. Esse vídeo tem spoilers, então se você não quiser spoilers, saia do vídeo agora. Diz aí, o que você achou do mistério? Cara, assim, era uma... O que aconteceu, a revelação de que ele era o vilão, era um negócio que a gente já tava esperando, afinal... Quem lê quadrinhos sabe que o mistério é um vilão. Sim. E eu gostei como, assim, porque nos quadrinhos, principalmente no clássico, ele era, tipo, um especialista em efeitos especiais, dublê de cinema. Mas eu gostei muito da solução que eles encontraram pro cara ser um cara envolvido com projeção holográfica, com drones, essas paradas todas. Eu achei isso bem legal, uma solução que tá... totalmente coerente com o que o MCU fez até agora, então vocês bastante... Eles amarraram bem, né? Amarraram bem. Ele era funcionário do Tony Stark. Eles amarraram muito bem, ficou bom esse negócio. E o lance do J.J. Jameson aparecer no filme? Eu achei foda, J.K. Simmons de volta. Cara, eu achei do caralho, mas você acha que agora eles podem trazer os outros Homem-Aranha também? Tipo, pode. Agora eles ligaram o universo, porra. Tem como. Agora eles ligaram o universo. Eu acho que tem muito potencial pra eles fazerem. Lá, bota lá o Miles, faz um Aranha-Verso live action, não igual o filme animado que foi feito, mas trazer esse conceito do Aranha-Verso pra live action, eu acho que seria sensacional. E a cena final? A gente tem duas cenas finais, mas tem uma cena final que é bem importante, que a gente descobre que, na verdade, o Nick Fury do filme não é o Nick Fury. Não, é o Nick Fury. Tem a Maria Hill, eles são os Skrulls, e aí mostra o Nick Fury numa base espacial da SHIELD. Com outros Skrulls lá ajudando ele a montar tudo. Vamos ver o que vem por aí. E o lance de agora todo mundo saber a identidade do Peter Parker? Isso vai ser um negócio que eu vou gostar de ver ser desenvolvido. Porque eu achei legal, porque o primeiro filme acaba com a tia May descobrindo. E agora what the fuck, ele o mundo descobrindo o mesmo corte sempre, então a gente vai esperar. Pois é. Sabe um detalhe que eu achei bem legal no final? Ah. Pouco antes dessa cena, quando eles estão. Quando o Peter vai pegar a MJ pra eles voarem pela cidade, tem uma placa de um metrô em obra. E tá escrito assim: estamos ansiosos pra te mostrar o que vem depois. Aí tem o número 1, 2 e 3. Sério? Então, que legal, legal. Belo detalhe. Então. Eu só li as placas do carro que todas têm a ver com as histórias do mistério. Tipo, tem lá que é Amazing Spider-Man 189, que é quando aparece o mistério. Tem um Marvel Tales of Unknown, que aparece o mistério. Todos estão na placa dos carros. Caraca, mas esse detalhe aí eu não peguei, não. Legal. Legal. Porém, é assim. É aquele filme que ele encerra uma fase, que o Kevin Feige falou, que esse filme encerra a fase 3, diferente de todo mundo achava que era o Ultimato. Esse encerra a fase 3. Ele falou que o Ultimato, tipo, esse seria um epílogo pra tudo que foi feito até agora. E ele já, com essa cena dos últimos, já meio que dá ali uma pista do que a gente pode ver. Mais um acerto Marvel. Mas então... você gostou mesmo? Eu gostei bastante. Eu gostei do primeiro Homem-Aranha e eu gostei desse segundo Homem-Aranha. É divertido mesmo. Já quero o terceiro quanto antes. Então é isso. Então esse foi o vídeo com spoilers. Vai lá ler os textos do César lá no Jovem Nerd. E é isso aí. Fomos. Valeu.